site www.mrmojo.com.br. Vamos ouvir o que agora? Vamos ouvir outra música nossa chamada 10 Years Passed Away. Ok, tudo bem na técnica comigo? Ok, vamos lá, vamos lá. Vamos com mais som na Penthouse. We'll be right back.
down, down, down. Going down, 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 down. Got my baby out the window, my baby on the ground. Let me tell you. Mr.Mojo.com.br. É isso aí, Roy. Olha.